sejam todos muito bem-vindos. Está no ar Todo Dia News, segunda edição. Vamos conferir os destaques desta quarta-feira, dia 30 de novembro. Deslizamento de terra na BR-372, no Paraná, teve novas repercussões. Daqui a pouquinho a gente traz detalhes sobre este assunto. Veja também, Poupa Tempo registra aumento de 80% na renovação de CNH no mutirão de novembro. E ainda, Sumaré é a terceira cidade em geração de emprego no mês de outubro. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. E você vê aí no seu televisor os nossos multicanais para você acompanhar os nossos trabalhos e também o portal tododia.com.br. Lá você encontra tudo, inclusive os nossos trabalhos aqui da TV também. Então, gente, vamos começar o programa falando de assuntos gerais aqui. Nós vamos começando aí a falar de saúde, porque essa doença, gente, Alzheimer, cada vez mais se procura tratamentos eficazes, porque Alzheimer não tem cura. Então, pesquisadores relataram nesta terça-feira que uma droga experimental retardou moderadamente, então, o inevitável agravamento do Alzheimer, doença que, então, lentamente destrói habilidades de memória e pensamentos e outras funções mentais importantes. Então, é produzido aí o lecanemab, ele é produzido pela empresa americana de biotecnologia e aí, juntamente com a farmacêutica japonesa, ela já havia mostrado resultados positivos em setembro, quando então foi anunciado que a droga diminui cerca de 27% a taxa de declínio cognitivo em uma escala de demência clínica durante um período de 18 meses. Taxa essa comparada com a de pacientes que receberam placebo. Agora, gente, as empresas divulgaram os resultados completos de seus estudos com quase 1.800 participantes entre 50 e 90 anos com Alzheimer em estágio inicial em um congresso em São Francisco, nos Estados Unidos. E aí publicaram então um material no prestigiano aí, o periódico científico The New England Journal, onde fala um pouco mais desse trabalho, dessa pesquisa. Os novos dados, porém, embora bastante aí celebrados, mostram que a droga é um anticorpo projetado, então, para remover depósitos de uma proteína chamada beta-amiloide, que se acumula, então, no cérebro e aí das pessoas com Alzheimer. Então, foi associado a um tipo perigoso de inchaço cerebral em quase 13% dos pacientes e que participaram, então, do estudo. Tá aí, então, gente, novas pesquisas, novos estudos para justamente encontrar tratamentos mais eficazes para algumas doenças que são degenerativas, doenças que não têm cura, mas que podem ser retardadas, né, a progressão dela. Então, estamos aqui trazendo essa novidade para vocês sobre essa droga que foi pesquisada. Agora, gente, nós vamos falar um pouquinho mais de informações, inclusive, do vandalismo numa escola em Minas Gerais, que foi pichada com símbolos nazistas, exatamente. E quem tem detalhes sobre toda essa informação, desculpem, nós vamos trazer a reportagem da TV Brasil. O cenário do lado de dentro era de destruição. O mural produzido pelos alunos sobre o Dia da Consciência Negra foi arrancado. Carteiras estavam reviradas e lixo foi espalhado por toda a parte. Com a situação, as aulas foram suspensas sem previsão de retorno. Alguns detalhes do ataque chamam a atenção, como os símbolos neonazistas e esta ameaça para a diretora. A palavra bully, que aparece em várias paredes, faz referência a um jogo da internet em que os participantes devem cumprir desafios. A banalização desse discurso acarreta, é claro,
uma série de consequências, entre elas, esse tipo de manifestação. Três perfis no Instagram já registravam na noite anterior referências ao ataque à escola. Essas informações e os vestígios deixados no local serão utilizados para apurar o caso. A gente está apurando com cautela, com cuidado, né? A própria Polícia Civil, inclusive, já está no circuito investigando para tentar encontrar o verdadeiro autor ou os autores. Tá aí, então, gente, a reportagem falando sobre esses muros, né, dessa escola que foram pichados com símbolos nazistas. Agora vamos falar sobre um documento em dia, gente, porque ficar com a CNH, né, sem estar atualizada fica complicado, porque senão você pode ser multado na hora que a polícia parar e pedir o seu documento, não é mesmo? Então, nós vamos falar que desde a retomada aí dos prazos pelo CONTRAN, para o Serviço de Renovação de CNH, em novembro de 2021, o Poupa Tempo, em parceria com a Detran, com o Detran SP, vem fazendo mutirões mensais para ajudar, então, os motoristas regularizarem as habilitações vencidas no período mais crítico da pandemia. Nesse período, foram 24 ações com mais de 50 mil atendimentos realizados, com aproximadamente aí o fim do ano, de festas, férias escolares e viagens. Então, a procura pela renovação de CNH nos mutirões do Poupa Tempo vem crescendo desde julho. E de acordo com o balanço do mês de novembro, a média de atendimentos foi 80% maior que na comparação com a média geral dos 10 primeiros meses do ano, que foi de janeiro a outubro. Neste mês, então, de novembro, foram mais de 9 mil atendimentos ao mês, antes 5 mil, a média geral. É bastante, é o dobro, né? Para que os condutores com as CNHs vencidas entre janeiro e abril de 2021 possam concluir o serviço, o Poupa Tempo, então, promoverá neste sábado, dia 3 de dezembro, o último mutirão do ano para atender cidadãos que precisam renovar a Carteira Nacional de Habilitação. Para esta edição, então, foram disponibilizadas mais de 9.300 vagas e o prazo final para a realização do serviço é até o dia 31 de dezembro. O agendamento para este atendimento presencial estará aberto a partir desta quarta-feira e deve ser feito previamente pelos canais eletrônicos de forma gratuita pelo portal poupatempo.sp.gov.br. Vocês estão vendo aí no seu televisor, no GC. E também existem o Poupa Tempo Digital e totens de autoatendimento e no assistente virtual disponível também pelo WhatsApp. O número é o 11-DDD-95220-2974, tá bom? Então, são essas formas que você pode procurar o serviço aí do Poupa Tempo e esse mutirão, então, você fazer o agendamento para participar desse mutirão de renovação de CNH, gente. São 9.300 vagas disponíveis nos postos do Poupa Tempo. E o mutirão acontece, então, de novo, neste sábado, dia 3 de dezembro, das 7 da manhã à 1 da tarde ou das 9 da manhã à 1 da tarde, de acordo com a unidade escolhida, tá bom? Tá aí, dado o recado, prestação de serviço, e a gente vai falar agora. Ah, tem uma tabela, vocês chegaram a achar a tabelinha da renovação? Ah, legal, gente, aí a produção fez a tabelinha para vocês só entenderem um pouquinho, porque existe uma sequência, né? Então, essa é a tabelinha das datas de aniversário, ali das datas que é para você fazer a renovação, tá? Bom, agora a gente vai falar sobre a PEC da transição, que é um assunto também muito polêmico. A chamada PEC da transição foi apresentada nesta segunda-feira no Senado, depois de várias semanas de negociação, inclusive com a participação direta do presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva. A reportagem é da TV Brasil. O texto da proposta protocolado no Senado retira do teto de gastos o valor de R$ 600 destinado para pagar o Auxílio Brasil, que deve voltar a se chamar Bolsa Família, e também o valor de R$ 150 por filho menor de 6 anos. A aprovação, no entanto, dependerá de muita articulação nas duas casas. Tudo isso
vai ser fruto de intensas negociações e quem cobre o Congresso Nacional sabe que dificilmente uma matéria entra no Congresso e sai da mesma maneira que entrou. Claro que nós estamos esperando que essa PEC sofrerá modificações até a gente chegar num consenso. Chegando no consenso, a gente submete à votação. O prazo para que o recurso permaneça fora do teto de gastos é de 4 anos. Se aprovado, vai vigorar até o final de 2026. O valor será de 175 bilhões de reais para o pagamento do programa e, além disso, mais 23 bilhões de reais ficaram fora do teto e poderiam ser destinados para investimentos. As duas medidas totalizam 198 bilhões de reais em recursos extraordinários. A PEC retira do teto ainda despesas custeadas por doações relacionadas a projetos socioambientais ou mudanças climáticas e a despesa das universidades públicas bancadas com receitas próprias, doações ou convênios. Depois de conseguir as assinaturas necessárias, a proposta vai para a Comissão de Constituição e Justiça do Senado. Depois de aprovada na CCJ, segue para o plenário da Casa. Lá tem que ser aprovada em 2 turnos e ter pelo menos 49 votos a favor. Aí, a PEC segue para a Câmara dos deputados. O ideal é que tudo isso fosse aprovado antes de 16 de dezembro, que é quando o prazo final para eu apresentar o meu relatório para ser aprovado na comissão e depois no plenário. Se aprovada, a PEC de transição vai liberar 105 bilhões de reais para a proposta orçamentária do ano que vem. Esse era o valor que estava previsto para o pagamento do Auxílio Brasil em 2023. O senador Marcelo Castro, relator do orçamento do ano que vem, vai indicar onde esses 105 bilhões podem ser aplicados pelo novo governo, que quer verba, por exemplo, para o farmácia popular e a merenda escolar. Há um compromisso realmente da apreciação da PEC pelo Senado Federal para que possamos ter concretizado o programa social a partir de janeiro. Seria muito ruim se chegássemos em janeiro com a necessidade de reduzir o valor do Auxílio Brasil ou do Bolsa Família para as famílias brasileiras. Eu acredito que nós possamos sim, com esse senso de urgência, ter na semana que vem esta apreciação. E agora nós vamos falar de um outro projeto, gente. Esse tem pano para manga, como a gente diz. É história que já foi se estendendo por muito e muito tempo. Nossa Senhora, é a volta aos trilhos. Aquele projeto de lei, sabe, gente, da ferrovia no estado que foi aprovado pela Alesp. E a gente vai falar novamente, porque a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, a Alesp, aprovou, então, nesta terça-feira, o projeto de lei proposto pelo governo de São Paulo. A legislação aprovada prevê a retomada do modal ferroviário para transporte de cargas e pessoas em São Paulo através de short lines, que são as linhas de trajeto curto, elaborado aí pela Secretaria de Logística e Transportes e também enviado à Alesp pela Secretaria da Casa Civil. Aí, então, o projeto de lei planeja a recriação do Departamento Ferroviário do Estado, que irá regulamentar, então, as short lines em São Paulo, e a exploração das ferrovias se dará de 3 formas: através de autorização especial, concessão ou PP, que são as parcerias público-privadas. Desde o ano passado, a CLT trabalha então na elaboração do projeto de janeiro deste ano e criou um grupo de trabalho Ferrovias de São Paulo, o qual, por sua vez, aí redigiu o projeto de lei e que prepara o Plano Estratégico Ferroviário de São Paulo. Hoje, o transporte ferroviário de cargas no estado de São Paulo é todo executado pelas concessionárias federais Rumo, a MRS e também a VLL, dos cerca de 5 mil quilômetros de trilhos paulistas, e a maior parcela em atividade concentra-se na Grande São Paulo e também é operada pelo transporte de pessoas pelo metrô. Então, gente, a outra metade dessa malha ferroviária no estado está submetida, então, ao governo paulista, que pretende reativá-la, tá bom? Tá aí um projeto polêmico, já se falou muito disso, né, desse questão,
E agora a gente está nesse processo. Nós vamos para um rápido intervalo, gente, na volta. A gente vai vir voltar com informações policiais. Temos aqui muitas notícias, prestação de serviço. E também hoje nós temos a Máxima na TV. Não sai daí, voltamos já já. Você já bebeu água hoje? Sem ela não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia. A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. De onde vem o dinheiro? Como funciona o cartão de crédito? Poupança, investimentos, juros? Tudo isso é muito complicado, certo? Errado! Complicado é crescer sem entender essas coisas. Saber a importância de poupar, de investir e de sonhar pode mudar o futuro de uma pessoa. Por isso, o Governo Federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Programa Educação Financeira nas Escolas, que vai oferecer aos professores cursos gratuitos de ensino de educação financeira, produzidos pela CVM Parceiros. Professores, conheçam os cursos e materiais educativos disponíveis para download em edufinanceiranaescola.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. De volta a Todo Dia News, segunda edição desta quarta-feira, 30 de novembro. Já está acabando o mês de novembro, gente. Meu Deus! Aí dezembro vai voar, não é mesmo? Só que agora a gente vai abrir esse bloco com informações policiais. Uma mulher de 33 anos, identificada como Leise Vieira de Andrade, foi assassinada pelo namorado dentro de um hotel de Piracicaba. No começo da tarde desta terça-feira, o casal estava junto há pouco mais de um mês. E aí, vocês estão vendo a imagem, né, da vítima. Um advogado da cidade telefonou para a delegada da Delegacia de Defesa da Mulher por volta da 1h15 da tarde, para informar que um cliente havia ido até seu escritório para confessar que havia acabado de matar uma mulher dentro de um hotel na Avenida Independência. Enquanto conversava com o advogado, esse é o cidadão, né? Conversava aí com o advogado para conseguir mais detalhes do ocorrido, a delegada então acionou a polícia militar para ir até o escritório desse advogado, então, para prender o cliente. O rapaz fugiu do escritório com a chegada da polícia. E aí, o casal estava hospedado, gente, no segundo andar do hotel. A vítima foi encontrada assassinada entre o banheiro e o corredor, de barriga para baixo, sem camisa, e ela estava também com um saco de lixo na cabeça. O quarto estava ainda todo bagunçado e com o fio do interfone cortado. E a polícia, então, divulgou imagens das câmeras de segurança do hotel. E aí foi, então, feita a investigação sobre o caso. Gente, que absurdo, né? Olha que ponto chegam as pessoas. Daqui a pouquinho eu vou dar uma outra notícia. Eu não, né? A Natália Lima, vou chamá-la, que também é algo semelhante, e você fala assim, meu Deus, o que está acontecendo com esse mundo, né? É uma coisa incrível. Olha só esse caso agora. Mulher morre após 5 dias internada
né, depois de um acidente de trânsito em Santa Bárbara do Oeste. O nome dela é Juliana Aparecida de Souza, de 35 anos. Então, ela faleceu na tarde desta terça-feira no Hospital São Lucas, aqui em Americana. As informações são de Henrique Fernandes. A motociclista Juliana Aparecida de Souza, de 35 anos, faleceu na tarde desta terça-feira no Hospital São Lucas, em Americana. Ela permaneceu 5 dias internada, mas não resistiu aos ferimentos causados por um acidente de trânsito na última quinta-feira, no Jardim São Fernando, em Santa Bárbara do Oeste. De acordo com um boletim de ocorrência, ela seguia com a sua motocicleta Bis no cruzamento entre as avenidas Santa Bárbara do Oeste e a Rua do Papel, quando foi atingida lateralmente por um motorista que dirigia um carro modelo Fox. Segundo os relatos da vítima, o motorista avançou o sinal vermelho e ainda fugiu do local sem prestar o socorro obrigatório. O caso está sendo apurado pela Polícia Civil. Juliana morava no bairro Molon, em Santa Bárbara do Oeste, e o seu corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal em Americana. Henrique Fernandes, para a TV Todo Dia. Obrigada, Henrique, pelas informações. Agora, gente, é aquele caso que eu falei que a Natália vai falar, que é algo parecido com o primeiro caso em Piracicaba. Olha só, soldado furta roupa íntima de uma jovem em Sumaré e o marido tenta, então, enforcar a esposa grávida. Olha que absurdo! Vamos ver, então, as informações com Natália Lima. Nessa segunda-feira, duas mulheres foram vítimas em Sumaré. No primeiro caso, um soldado do exército de 23 anos foi pego furtando as roupas íntimas de uma jovem de 27 anos na noite desta segunda-feira no Jardim Santa Terezinha. O jovem havia arrombado a porta do apartamento e revirado as gavetas da moradora. Outro morador e vigilantes do prédio conseguiram deter o suspeito e encontraram em sua moto várias calcinhas da vítima. A jovem contou à polícia que havia ficado com o rapaz e que horas antes os dois teriam brigado. O suspeito informou que é soldado do exército e invadiu o apartamento da jovem para pegar calcinhas e sutiãs que havia dado a ela. Um cabo do exército foi chamado e ficou responsável pelo soldado apreendido. Já o segundo caso também aconteceu na noite dessa segunda-feira e um homem tentou enforcar a própria esposa grávida de 7 meses em Nova Veneza. O homem chegou em casa bêbado e arrombou a porta do apartamento por estar sem chave. Por conta disso, o casal começou a discutir. O homem então teria ofendido a mulher, que acabou dando um tapa no rosto do marido. Então, após essa agressão, o homem tentou enforcá-la. A vítima conseguiu escapar e ligou para a polícia. O caso foi registrado no plantão policial e o casal foi liberado. Natália Lima. Obrigada, Natália. Gente, o que eu vou dizer a vocês sobre esses dois casos? Não tenho o que dizer, né? Agora, eu vou ter que fazer um comentário do primeiro. O cara é psicopata por calcinhas, roupas íntimas. E é um absurdo. Aí o cara vai preso e ainda chega lá, como disse o pessoal aqui da produção, vai perguntar, por que você foi preso? Eu fui preso porque eu fui lá roubar as calcinhas, né, as roupas íntimas de volta da mulher. Gente, é um absurdo, né? É um absurdo. Bom, vamos falar de coisas agora aqui do nosso cotidiano, da nossa a rotina, né? E muita gente fala que não gosta, né, disso, porque acaba atrapalhando na hora que você precisa estacionar o carro ali no centro rapidamente, mas você tem que ir lá pagar a área azul, porque senão você vai ser multado. Pois é. E aí, o novo aplicativo da área azul, aqui em Americana, já começa a funcionar. Então, o nosso repórter Henrique Fernandes tem os detalhes aí para você ficar antenado. Está em funcionamento o novo aplicativo da Área Azul em Americana. Os motoristas poderão fazer pagamentos através de Pix, boletos, cartões de débito e crédito. A Estapar, administradora da Área Azul, lançou o aplicativo chamado Zoom Mais. De acordo com a empresa, o objetivo é melhorar ainda mais as ofertas de serviços já existentes, a gama de funcionalidades e serviços, além da jornada e experiência dos usuários do estacionamento rotativo do município. Segundo a Estapar, os cidadãos terão as mesmas condições de uso e serviços já oferecidos no aplicativo anterior, Vaga Inteligente. Porém, os usuários terão a navegação mais intuitiva e novas funcionalidades, como as novas opções de pagamento, uma tag de pedágio sem mensalidade, além de alertas de manutenção e concessionárias próximas, localizações de postos, pagamento de combustível direto pelo aplicativo, documento digital do veículo, parcelamento de multa, IPVA, licenciamento, entre outros serviços.
Henrique Fernandes para o TV Todo Dia. Obrigada, Henrique, pelas informações. E agora a repórter Natália Lima, ela volta a falar sobre a cidade de Sumaré, mas agora sobre geração de empregos, gente. Você sabia que Sumaré é a terceira cidade em geração de emprego em outubro? Pois é. Vamos saber então mais informações com Natália Lima. Segundo os dados do CAGED, Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, Sumaré obteve o terceiro melhor saldo em geração de emprego comparado entre os 20 municípios da região metropolitana de Campinas. Ao todo, foram geradas 572 vagas, 2.612 admissões e 2.040 demissões. O município é responsável por 11,7% dos empregos criados na região nesse período. Enquanto Olambra, que ficou em primeiro lugar, abriu 909 oportunidades, representando 20,5% dos postos, e Valinhos, em segundo lugar, com 639 vagas, representando 13,1%. Esse levantamento mostra que o setor de serviço foi o responsável pelo maior número de contratações do mês, com 366 vagas abertas. Natália Lima. Tá certo, Natália, por essas informações. Pelo menos Sumaré está evoluindo aí na geração de empregos. Agora vamos falar, começar aí entrando no processo de falar um pouco dessas chuvas que vem acontecendo, gente. Olha, daqui para frente é operação, aí chuvas intensas, operação verão, porque dezembro, janeiro é época de chuva. Mas a gente, na verdade, antecipou um pouquinho, né? São Pedro quis abrir as torneiras um pouco antes. Só que estão acontecendo os estragos. A gente noticiou aqui ontem, no Todo Dia News, segunda edição, e vamos falar um pouco mais sobre essa questão do desastre lá no Paraná, em que o Corpo de Bombeiros, então, encontrou um corpo da segunda vítima soterrada na BR-372. Então, esse deslizamento de terra na BR-372 no Paraná teve novas repercussões. Portanto, o Corpo de Bombeiros encontrou esse corpo, né, dessa segunda vítima. E, de acordo com as informações da corporação, pelo menos 21 veículos foram arrastados pelo deslizamento, gente. Ontem repercutimos aqui, então, esse caso. E eu queria que o pessoal até colocasse aí as imagens, né? Nós temos aí temos umas imagens gravadas, né, pelos motoristas que estavam lá no local. E vocês estão vendo aí, realmente é a terra muito encharcada, muito umedecida, e acaba ocasionando esse deslizamento. Olha só o caminhão, né? Olha o que fez, né? Esse desastre. Então, são imagens chocantes mesmo, né? A gente não imagina que pode... A natureza, gente, é isso. Não tem por onde, né? E muita chuva. Choveu bastante ontem aqui na nossa região também, né? A primeira vítima foi identificada pela polícia. Trata-se de um motorista, João Maria Pérez, de 60 anos, que estava em um dos caminhões arrastados aí pela terra. E é impressionante, gente, a dimensão desse desastre. Nós temos aí algumas outras imagens, pessoas que tiraram foto, imagens de celular mesmo, né, pessoal que estava ali na estrada. Um pluviométrico da Agência Nacional das Águas, a ANA, que fica instalado próximo ali à região do acidente, registrou 247 milímetros de chuva, gente, é bastante. De acordo com o Centro Nacional de Monitoramento de Alerta e Desastres Naturais, nas últimas 72 horas choveu 355 milímetros. É muita chuva, gente. E a previsão continua com chuvas. Por isso, vamos chamar ela agora, previsão do tempo.
enxurradas, transbordamentos de rios, então deslizamentos de terra, como a gente viu nesse desastre no Paraná, queda de galhos e árvores, aí corre, né? Aí é o perigo, porque se cai galhos e árvores em cima de um veículo, em cima de uma pessoa, tudo isso, gente, são acidentes naturais, né? E que pode provocar aí complicações. Vamos saber como fica então as temperaturas aqui para a nossa região. Vamos começar por Americana, porque daí você já, né, já sabe como que vai ficar. Ó, máxima, mínima de 18, máxima de 29 graus, com chances de 90% de chuva, gente. Aí vamos para a próxima cidade, que daí nós vamos também fazer um parâmetro. A próxima cidade é Nova Odessa, mínima de 19 graus. E a máxima na Nova Odessa, gente, 31 graus, é bastante, com 90% de chances de chuva, tá? Vamos falar sobre a região de Campinas? Campinas mínima de 18 e máxima de 28, e também com chances de chuva, só que diminui as chances de chuva para 67%. E Monte Mor, que é uma cidade bem quente, né, gente? Mínima de 19 graus, máxima de 31 graus, e as chances de chuva, 90%, tá bom? Essa é a previsão do tempo, então, para nossas cidades aqui da nossa região. E agora, gente, se prepara, né? Vai, leva seu guarda-chuva, enfim, não vai dar para ficar lavando muito roupa esses dias, né, dona de casa? Porque lavou roupa, tem que sair correndo, recolher, porque senão vai perder o serviço, vai ter que lavar tudo de novo, né? Mas agora a gente vai falar sobre a máxima na TV. Tava com saudade da máxima na TV? Faz tempo que a gente não passava aqui. E a gente vai falar de uma coisa bem bacana para quem gosta de esporte e esse tipo de esporte. Você já ouviu falar de raquetinha? Pois é, nós tivemos aqui em Americana o primeiro ATC Open Raquetinha e Beach Tennis. Então, a Americana teve aí, realizou uma disputa, né, no fim de semana, aí o primeiro ATC Open de raquetinha e Beach Tennis. A nova gestão composta aí pelos primos Pedro Rome, Guilherme Rome e sua esposa Júlia Campana chega aí agitando então a cidade e região com novas quadras e um evento cheio de atrações. A premiação do torneio chegou a R$15 mil em dinheiro e vouchers, produtos atraindo aí mais de 280 atletas. Então, foi superando as expectativas, da organização. A grande área aí estava recheada de atividades para toda a família, desde bandas musicais, atividades infantis, restaurantes e bar com cardápio especial. O público prestigiou então e vibrou com cerca de 200 jogos entre beach tênis e raquetinha, modalidades aí que faz muito sucesso no público feminino. Gente bonita, famílias e esporte, muito esporte, que marcou então, né, marcar esses 3 dias de evento. E a nossa equipe esteve lá, a Gisele Sherman e o Flávio Queiroz realizou lá os vídeos, conversou com o pessoal, fez aí um máxima especial. Vamos acompanhar? TV está aqui no primeiro ATC Open, é isso mesmo, Americana Tennis Center tem o seu lugar ideal, raquetinha e beach tênis, é isso mesmo, nós estamos na quadra e são 3 dias de pura diversão. Você já imaginou tudo acontecendo ao mesmo tempo? Banda, recreação infantil, a galera toda mega animada, é isso aí. Ó, te convido a vir comigo porque essa matéria tá demais. E agora nós vamos falar com o Guilherme, ele é um dos sócios aqui da ATC. Guilherme, parabéns, né? Poxa vida, vocês estão revolucionando a cidade. Conta pra nós, é uma reinauguração? É, na verdade é uma gestão nova, né? A ATC já tem uma história muito tradicional, muito boa, muito bonita, que a gente conhece. E eu, o Pedro, meu primo, e a minha esposa, Júlia Campana,
A gente, desde julho, assumiu aqui e estamos revitalizando o lugar um pouco, né? O Rafa, que era o antigo dono, está com a gente ainda, ele é professor aqui ainda, então faz parte da equipe, né? A equipe toda de professores antiga continua aqui e a gente está mudando um pouco os ares, né? Investindo, fazendo um trabalho diferente, chamando um público diferente e a ideia é fazer isso crescer bastante ainda. Com certeza, porque já no primeiro Open, quantos inscritos? 280 inscrições, cara. É loucura. Pré-feriado ainda, né? Coisa assim que a gente ficou muito feliz. Vão ser mais de 200 jogos aí no fim de semana, entre raquetinha e beach tênis, né? Olha só, então, pessoal, vocês estão do outro lado, a gente tem a raquetinha, tem o tênis, é um campeonato gigantesco. E me conta a premiação. Olha, são R$15 mil de premiação, entre vouchers e produtos, mas dá mais de 10 mil em dinheiro, nas 46 categorias. Vamos ver. E beleza, é? E hoje é o primeiro dia, que é a sexta, nós temos o sábado e o domingo. Tem mais atrações, tem banda rolando, né? Tem banda rolando agora, amanhã à noite tem pagode e domingo tem rock internacional também às 14h. Legal, gente. Ó, vocês que não conhecem aqui o Americana Tennis Center, venham, tá, conhecer. E aí, deixa o convite pra galera vir aqui. Claro, gente, fica à vontade. A gente tá aqui, é uma marginal da Anhanguera, hein, aqui em Americana, do lado do Madeiro Eventos, pertinho. É, tá aberto a público, tá? Venha prestigiar com a gente. Agora vou falar com uma das patrocinadoras, Instituto Júlia Campana. Júlia, como é vocês estarem aqui nesse evento? Eu acho assim sensacional poder participar dessa reinauguração do evento. Eu falo que como instituto, né, pra gente tem muita ligação. A gente atua na área de harmonização facial, na área de harmonização corporal. Então são pessoas que buscam, né, esse cuidado, saúde, bem-estar. Então acho que acaba tendo tudo a ver com o ritmo do torneio, né? E a gente está muito feliz, muito lisonjeada de participar e eu tenho certeza que vai ser um sucesso muito grande, né? Ah, não tenho a menor dúvida, porque assim, hoje é o primeiro dia e já está bem legal, né? Sim, hoje é o primeiro dia, ainda nos outros dias vão ter bandas, né? O pessoal está com mais de 280 inscritos, né? Então foi um sucesso, vai ser maravilhoso. Um papinho agora com o Ricardo, ele que é da Winner, parceiraço do evento. Ricardo, eu achei super legal você falar que você tem um espaço e tá aqui prestigiando também. Ah, legal. Primeiramente, a gente tá aqui principalmente para prestigiar esse ambiente, que é um dos lugares mais charmosos aqui de Americana. Eu sou fã, eu comecei aqui, então, há, sei lá, 10 anos atrás eu jogava aqui, fazia aula aqui, então... É um lugar assim muito especial, vim a jogar aqui, né? Então, muito especial estar aqui. E eu acho que o grande objetivo do tênis e da raquetinha, do beach tênis, é essa integração, né? Então, eu fui um dos grandes pontos que eu comentei com o Gui, né? Que meu maior desejo era estar aqui. A gente está com a loja aqui da Winner. Então, a gente tem uma loja que vende artigos esportivos de tênis, beach tênis. E a gente trouxe a loja aqui para atender os clientes aqui do Gui e do Pedro. E, cara, hoje a ATC tá de parabéns, eles fizeram uma grande reformulação, a gente tá mega feliz com isso, porque são mais pessoas jogando, mais gente praticando o esporte, e com isso, só o esporte ganha. E agora eu vou falar com a Elisa, ela que tava jogando lá embaixo, e também é uma das patrocinadoras. Elisa, você estava me contando que desde criancinha você joga, né? Sim, desde os 11 anos eu pratico, né, o tênis. E aí, com o decorrer dos anos, entrou essa nova modalidade que é a raquetinha. E que, nossa, todo mundo amou, e principalmente a mulherada, porque a gente se reúne, joga, aí rola o chopinho, então encontra todo mundo. É uma delícia. Eu tô sempre em todos os torneios, que eu adoro. Que beleza! E como é, né, você trazer a executiva aqui para patrocinar um evento dos meninos?
Nossa, é muito legal, muito bacana essa oportunidade. É porque, né, o Grupo Executiva está aí já há quase 50 anos no mercado e é uma grande oportunidade da gente, principalmente também, apoiar o esporte, que é muito importante, e mostrando um pouco dos nossos serviços na área da limpeza, os controladores de acesso. Então, assim, muito feliz, muito com essa oportunidade e de estar participando também. Pessoal, a nossa passagem aqui pelo primeiro ATC Open está se encerrando. Você que ficou com água na boca, vem conhecer esse espaço, vem fazer a raquetinha, o tênis lá embaixo, né? Que é tudo de bom, tá bom? Um beijo a todos vocês e até o nosso próximo Máxima na TV. TV. E tudo isso, gente, você pode conferir também no portal, nas redes sociais, todos esses trabalhos que a gente executa aqui na TV, também você encontra nos outros multicanais, gente. É esse o trabalho da equipe todo dia, tá? É isso que a gente traz aqui pra vocês. A Máxima na TV é um exemplo, mas tem muito mais, tá bom? E assim a gente vai terminando por aqui. Amanhã estaremos de volta, com certeza, com muito mais informações pra vocês. Tchau, tchau!